Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Hoje estamos quase chegando na Serra das Araras, onde nós vamos descer. E queria convidar vocês a mais um vídeo aí do canal para nos acompanhar nessa descida, beleza? Nas paisagens lindas ali, vocês já acompanharam em outros vídeos, mas vamos fazer mais um desta vez aí, beleza? Vem comigo, vamos lá. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Estamos hoje, mais uma vez, no Rio de Janeiro, descendo a Serra das Araras. Ali à nossa frente vai o nosso parceiro Bebezão. Abrir bem aqui para não pegar as muretas. E estamos indo para o Rio de Janeiro, então, descendo a Serra das Araras. 27 graus, 14 horas e 21 minutos. E vocês apreciando essa bela paisagem, como sempre. Lugar lindo. Eu sou apaixonado por essa serra aqui. Mandando já um abraço especial para todos os inscritos do canal, sem exceção. Eu queria até citar hoje o nome de alguns, mas como a gente está descendo uma serra, né, galera? É meio complicado a gente ter alguma colinha. Então eu prefiro não fazer a colinha aí para não dar problema. Então, de repente, agora no próximo vídeo eu vou selecionar alguns, né? Não dá para falar todos. Inscritos aí, os que têm mais comentado nossos vídeos. E a gente vai falar um pouquinho aí, vai comentar os nomes, mandar abraço. Porque a gente tem que meio jogar por cima dos carros, porque a gente bota a seta e eles não se dão conta que a gente tá querendo passar pro outro lado para poder fazer a curva. Se a gente não abrir, galera, a gente passa por cima dos canteiros, passa por cima do guarda-reio, passa por cima, bate nos paredão. Então tem que abrir nas curvas, né? A gente coloca a seta e o condutor do veículo, do carro que vem atrás, ele, mesmo assim, ele quer ultrapassar. O negócio dele é passar, porque ele tá com pressa. E aí a gente tem que meio que jogar por cima, né? Mas isso não é porque eu quero, e por si porque eles não nos ajudam. O caminhão, se eu parar o caminhão, é complicado. Mandando um abraço também, não posso esquecer, né, nossos parceiros do canal Express Designer, nosso amigo Ricardo Fujiwara, lá em Florianópolis. Credsim, Larissa e a... Opa. E a Ingrid, lá em Santa Vitória do Palmar. Só quase peguei o paredão aqui, ó. O carro me fechou, não consegui abrir. E um abraço também para toda a galera, sem exceção, do grupo GFS, Grupo Fronteira Sul, lá das bandas do Chuí, Santa Vitória, Chuí, Santa Vitória do Palmar, Rio Grande do Sul, né? Chuí, Rio Grande do Sul. E
pessoal do Uruguai, pessoal do Brasil todo aí que também tem várias, de vários estados aí que estão fazendo parte do nosso grupo. Pessoal de São Paulo, Minas Gerais, Bahia, Paraná, Santa Catarina. Então tem a galera de todo lado aí. E aí o Eduardo Spinger, sei lá como é que fala o sobrenome dele. Alemão, ou italiano, não, alemão, chefe. E aí vai na nossa frente aí, ó. O QRA Bebezão, pra quem não conhece. Então é esse cara aí desse FH igual o nosso aí, ó. Descendo o morro. Galera, isso aqui eu vou dizer pra vocês, ó. Tem que ter muita atenção. Vocês viram ali que eu dei uma distraidinha. Um carro me fechou, eu não vi que ele tava vindo. E eu já quase que não consigo fazer a curva e ia bater no paredão. Um pouquinho mais eu tinha batido. Então a atenção tem que ser redobrada nessas serras. Estilo essa serra aqui. Por exemplo, a Serra de Santos também é mesmo, mais ou menos nesse estilo. Uma serra perigosa, tem que ter muito cuidado. Duas carretas juntas não faz curva, tá, galera? De jeito nenhum. Mesmo que eu quisesse passar ali, eu não iria passar, porque não, a não ser lá, ó. Lá tá mais aberto, tem como. Mas ali, ó, aqui ele já tá começando a cortar, ó. Olha o eixo da carreta que ela vai cortar pra arte branca. Ó, agora não cortou, mas na próxima ele vai cortar pra fora, ó. Ó, ele tirou um pouquinho pra fora. Ó, aqui ele tá vazio, né? Então ele tem um, tá com o eixo levantado. Nós estamos totalmente pesado, galera. Eu ia ultrapassar, mas lá na outra lá eu vou cortar ele, ó. Eu não posso. Vou esperar ele fazer a curva. Tô indo meio que do lado aqui, mas não tô passando. Você tem que passar meio na reta, agora dá, ó. Agora eu vou. Então, galera aí que tá aprendendo a descer serra, sempre ligado. Terceiro estágio do freio motor ligado. Muito importante. Controlando a marcha certa. Nós estamos descendo em nona. Agora baixei para uma sétima aqui, ó, para não ficar pisando no freio. Ó, esse aqui tá cortando, ó. Vocês viram que eu não posso entrar? Se eu ultrapasso ele, ele bate em mim. Mas aí seria imprudência minha querer ultrapassar ele nessa curva, entendeu? O errado seria eu, não ele. Ele tá fazendo a parte dele ali, ó. Passar ele na reta, ó. Dei uma retinha, eu vou. Agora ainda tá em curva. Ó, não era pra ter vindo, galera. Quase bateu. Mas não bateu.
se assustou ali, achou que nós ia bater. Mas eu. É que a curva aquela ali não tava esperando ela, galera. Praticamente no final da serra, galerinha. Mais um vídeo pra vocês. Espero que estejam curtindo. Uma descida rápida aí na serra, só pra vocês curtir um pouquinho a Serra das Araras. Galerinha, quero me despedir então por aqui, mais um vídeo, espero que tenham gostado. Quero desejar a todos que Deus esteja abençoando a cada um na sua casa, no seu lar, no seu trabalho, na sua boleia. Um abraço a todos e fui!